só seguir meu coração. Eu fazia esculturas de barro, essa é minha arte. O ninja mais poderoso do corpo de explosão. A arte pode transformar todas essas vidas, mas existe uma técnica proibida. Meu que é quem, quem cai vai ficar mais poderoso ainda, transformando meu chakra em argila explosiva. Explosivo, imbatível, me chamam de terrorista. Nuvens no casaco preto chegaram até mim. Talvez eles viram o potencial de um artista. Me chamaram pra fazer parte da Kansky. Já explosão, eu recusei mudar de vida. Mas minha explodir com minha argila explosiva, ela vai.